Por milhares de anos, o mar tem exercido uma forte influência na maneira de pensar, falar e agir do homem. Com misticismo, fascínio, admiração e desafio, o homem tem estabelecido linguagens, costumes e todo um estilo de vida por causa do mar. O desafio de descer ondas e poder desfrutar da energia de um dos elementos que compõem o nosso planeta Terra nos devolve a sensação de liberdade e êxtase de se sentir em perfeita harmonia com o próprio mundo. O bodyboard, criado no início da década de 70 por Tom Morey, no Havaí, nos faz se sentir assim. Tom Morey, com uma espuma leve e macia, inventou o bodyboard. Fácil de aprender e sem oferecer os perigos de uma prancha de surf, revolucionou a maneira de surfar uma onda, nos colocando acima dos limites com suas manobras alucinantes e em perfeita harmonia com o lugar mais radical da onda, o olho do tubo. Este vídeo foi realizado com o objetivo de ajudar você a participar desse estilo de vida e a iniciar na prática do bodyboard. Neste vídeo você verá tudo o que você precisa para escolher sua prancha, equipamentos e acessórios, e as manobras, desde o cutback até a batida, do 360 ao El Rolo, e muito mais. Você pode encontrar todo o equipamento necessário para a prática do bodyboarding em lojas de departamento, em lojas de esporte em geral e lojas especializadas, as surf shops. Vamos conhecer agora o bodyboard. O bico, que serve para o apoio das mãos e direcionamento da prancha. As bordas laterais, que servem para a evolução das manobras e está em constante contato com a parede da onda. O deck, que serve para o apoio do corpo. A rabeta, que serve para o fluxo e escoamento da água. E o fundo liso, que está em constante contato com a água. A matéria-prima do bodyboard é o polietileno expandido, o etafon, e ele aparece em diferentes partes do bodyboard. No deck, na parte superior, vem a pele. É um pouco mais macio, para facilitar o contato com o corpo. O fundo liso, que é feito de uma maior densidade para facilitar o deslizamento na água. E a parte interna, que dá resistência à própria prancha. E as bordas laterais, que estão em constante contato com a parede da onda e tem uma hidrodinâmica desenvolvida especialmente para isso. Existem vários tamanhos e modelos de bodyboard. Para cada pessoa, um modelo diferente, que varia de acordo com seu peso, altura e experiência. Para os iniciantes, é aconselhável pranchas com mais curva no bico, flexíveis e menores. Os mais experientes e profissionais preferem pranchas rígidas, retas e com pouca curva no bico, pois são mais velozes e proporcionam melhor desempenho nas manobras. Pés de pato ou nadadeiras para a prática do bodyboard devem ser os de superfície, que se diferenciam dos de mergulho por serem mais curtos, possuírem alças em vez de calcanhares fechados e terem buracos para escoamento de areia e de conchas que se acumulem no bolso. Podem ser simétricos ou assimétricos. Os simétricos podem ser calçados tanto para o pé direito como para o pé esquerdo, independentemente. Os assimétricos devem ser usados como os calçados. As cordinhas servem para que você não perca sua prancha, evitando que se afaste e vá parar na praia, obrigando você a nadar até ela. As cordinhas podem ser curtas, que são normalmente adaptadas próximo ao bico, e as pulseiras atadas no pulso ou no braço. As cordinhas de surf, que são mais longas, são adaptadas à rabeta e são colocadas nos tornozelos. O bodyboard surgiu para mim há muito tempo atrás, mais ou menos uns 10 anos. Desde que isso pintou na minha vida, mudou a minha vida. Eu comecei a viajar, comecei a curtir coisas que até então não curtia, comecei a desfrutar do contato maior com a natureza. Cheio de gente bonita, um esporte de jovens e tudo, então a praia fica cheia de gente bonita, né? Thank you.
praia possui sua característica. Por isso, é importante observar as correntezas, se é uma praia com fundo de areia, de pedra ou de coral. Observe atentamente os bodyboarders e os surfistas que já estão dentro d'água, por que direção entram no mar, surfam e saem dele. Se você estiver iniciando, pratique sempre em lugar seguro. Um bom alongamento e aquecimento dos músculos é aconselhável para se evitar câimbras e contusões. Para dar maior firmeza às mãos quando segurar a prancha, é aconselhável o uso de parafina. Use-a por toda a extensão do bico, um pouco nas bordas e na parte superior da prancha. Pode dar pé, dar pé de pato, dar prancha, dar tudo, porque o Brasil é muito grande, aqui é desenvolvido o bodyboard há muito tempo e tem muito potencial, tem muito futuro. Aqui o Brasil é um dos maiores, tanto que pelos resultados que a gente vê no exterior, tanto masculino quanto do feminino, a gente vê que tem muito potencial. Acho que se você realmente gosta de pegar onda, você nunca vai se dar bem se você não for aplicado, entendeu? Acho que você, às vezes, quer se dar bem, mas você tem que ter uma força de vontade muito grande. Logo ao entrar no mar, comece o movimento de remada, que deve ser com movimentos alternados dos braços, como no nado de estilo crawl, da natação. Você pode, também, apoiar os braços sobre a prancha e bater alternadamente os pés de pato, procurando sempre mantê-los submersos, para obter o máximo de propulsão e, consequentemente, maior velocidade. Para passar a arrebentação e chegar no outside, onde as ondas começam a se formar, você deve utilizar duas técnicas simples. Para passar a espuma de uma onda pequena, você deve levantar o bico de seu bodyboard e, apoiando o peso de seu corpo na rabeta, passar por cima da espuma. Caso seja uma onda prestes a quebrar ou uma espuma de onda grande, você deve apoiar suas mãos nas bordas da prancha e, empurrando a rabeta com o auxílio dos joelhos, impulsioná-la para baixo para que possa sair do outro lado sem que seja carregado. Chegando no fundo, observe a formação das ondas e procure o posicionamento correto para que a onda possa carregá-la. Existem situações em que a onda se fecha completamente. Nesse momento, você deve virar a prancha de encontro à parede da onda, abaixando a cabeça e o tronco e saindo do outro lado. Ao escolher uma onda, vire sua prancha em direção à praia e reme vigorosamente para alcançá-la. Para iniciar a descida, pressione o bico para baixo e no momento em que sentir que a onda o está levando, posicione-se para a frente da prancha, para obter maior velocidade. Uma boa cavada é fundamental para a execução perfeita de qualquer manobra.
Ao descer para a esquerda, coloque sua mão, que vai junto à parede da onda, no bico da prancha para direcioná-la, sem esquecer de apoiar seu cotovelo. E sua mão direita, que fica para fora da onda, para puxar a borda e, inclinando seu corpo, executar a cavada. Se for para a direita, faça o movimento oposto. Para acompanhar a linha ou a parede da onda, posicione seu corpo um pouco para a frente da prancha, diminuindo o atrito para aumentar sua velocidade. Se você desejar, levante um de seus pés, para diminuir ainda mais o atrito. O cutback é uma manobra utilizada para voltar ao ponto de mais força da onda. Depois que obter uma boa velocidade, você deve apoiar suas mãos no bico e, apoiando seu peso na rabeta, inicie uma curva, direcionando sua prancha e aproveitando assim a força da onda. Isso, eu aprendi primeiro 360, depois o rolo. Foi aprender. Para mim, o 360 é normal, sem a mão. É a mais fácil. O 360 é uma das primeiras manobras que a gente aprende no bodyboard. É muito simples. Na hora que você estiver na linha da onda com bastante velocidade, você simplesmente coloca uma das suas mãos na parede da onda,
Isso fará com que você alcance um atrito maior, fazendo com que sua prancha gire completamente. Para facilitar o giro sobre seu próprio corpo, você levanta as pernas completamente fora da prancha para que você faça o 360, ou seja, o giro completo, e volte ao ponto inicial de onde você iniciou a manobra. A batida é executada na crista da onda. Após uma boa cavada, Kiko Pacheco observa e direciona sua prancha para a crista da onda. No momento em que chega ao ponto máximo, estende seus braços e deixa que a onda o lance de volta à base, redirecionando a prancha para a parede. A gente faz questão que as pessoas sejam filiadas às associações. Então, a primeira coisa, o primeiro passo é a pessoa se filiar a uma associação. Depois disso, a associação se intera, né, com os patrocinadores para fazer os campeonatos. O atleta deve receber a correspondência, né, vai saber todas as informações sobre como fazer a inscrição no campeonato. Bom, o circuito estadual demora 3 dias, o circuito brasileiro demora 4 dias. Depende principalmente do número de atletas que entram para fazer o cronograma. A bateria são 4 pessoas ou 2, 3 pessoas dentro d'água disputando vagas para a próxima fase, ou seja, elas caem dentro d'água e competem entre si, de acordo com o critério de julgamento, e daí passa pelo menos 50% desse pessoal dessa bateria. Os critérios de julgamento que o pessoal mais usa é radicalidade, suavidade, agressividade, precisão nas manobras e manobras no outside. E também uma coisa muito importante que é a finalização das manobras. Esses são os principais critérios de julgamento. Ele tem que ter muito arrojo, muita força, tem que saber muito das regras de competição, tem que treinar muito todo dia, tem que ter sempre um equipamento bom e se alimentar bem, se cuidar bem. E também o campeão deve ter muita sorte. Tubo, porque é a maior emoção de você estar dentro de uma onda envolvido por água, tudo que é lado, aquele barulho do tubo assim, é a melhor emoção. O El Rolo é uma das manobras mais características do bodyboard. Você deve executá-lo no momento em que a crista da onda começa a quebrar. Com toda a velocidade, direcione sua prancha à crista da onda. No momento em que o bico chegar ao ponto desejado, acompanhe o movimento da crista quebrando e execute um giro completo sobre seu próprio corpo de cabeça para baixo. Aproveite ao máximo a força da onda, para que ela lhe projete para a frente. Ao aterrizar, afaste um pouco a prancha do corpo, estendendo os braços para amortecer o impacto e cair de volta na onda.
E aí, gostaram? Eu acredito que se você quer entrar na prática do bodyboard, você vê boas dicas nesse vídeo. Mas lembre-se, segurança em primeiro lugar. Respeite e seja respeitado. Te vejo lá dentro. Boas ondas, bons rolos.